de glaucoma está realizando uma campanha de conscientização em relação à doença, que é a maior causa de cegueira irreversível do mundo. Vamos agora chamar ao vivo o Patriota Júnior, que traz as informações. Patriota, quanto mais antes descobrir, é o ideal, né? A questão do glaucoma. Bom dia. É verdade, Mário. Bom dia para você, bom dia a todos que estão acompanhando o Manhã Cidade. Essa campanha, ela vai ser realizada de 7 a 15 de dezembro nos cinemas de todo o país, né? Um filme de cerca de 29 segundos, alertando, né, a população sobre os riscos, né, do glaucoma, como você disse, a principal causa de cegueira irreversível no mundo. Eu vou conversar aqui sobre esse assunto com a doutora Nayara Caldas, que é oftalmologista. Doutora, bom dia, bem-vinda à Rádio Cidade. Quais são as principais causas do glaucoma? Bom dia a todos. O glaucoma tem um fator hereditário muito importante, então se você tem um familiar que é portador de glaucoma, você já deve ficar atento. E existem outros fatores de risco, tais como a idade, então quanto mais velho você vai ficando, maior a chance de aparecer. Uso de colírios com corticoide, algumas cirurgias também podem gerar um glaucoma, que na verdade não vai ser o glaucoma primário, vai ser o glaucoma secundário. Mas são os principais fatores. Ô, doutora, o que é o glaucoma em geral? O que é que ele causa na visão? O glaucoma é uma doença do nervo óptico e o principal fator de risco para desenvolver glaucoma é o aumento da pressão intraocular. Então, quando o paciente desenvolve esse nível pressórico acima do esperado, ele começa a perder as fibras nervosas do nervo óptico. E essa perda, ela se dá da periferia para o centro, o que vai causando um afunilamento no campo visual. Mas isso, nas fases iniciais, é imperceptível. Então, o diagnóstico se dá através da consulta e exames complementares. A senhora mencionou aí a questão dos colírios. A automedicação é um perigo, né? Pode ocasionar o surgimento do glaucoma, né? Com certeza. Não é infrequente no consultório. O paciente foi automedicado ou foi no balcão e pegou um colírio qualquer e vem fazendo uso, achou o colírio muito bom, me dá muito conforto, e muitas vezes é colírio que não é de uso contínuo e pode aumentar a pressão do olho, gerar catarata e inúmeras outras degenerações no olho. Como a gente falou no início, é a causa mais comum de cegueira irreversível no mundo todo, né, doutora? É isso mesmo. Nós temos a catarata, que é um importante fator, né, de baixa visual e de cegueira. Porém, a catarata, ela é submetida à cirurgia e é um fator reversível. E, de fato, o glaucoma, quando a gente já tem a perda das fibras nervosas, se houver cegueira pelo glaucoma, muitas vezes o paciente já chega num estágio que a gente não consegue mais ajudar. Tem uma faixa etária onde o problema acontece com maior incidência ou vai desde o jovem ao mais velho? Pode acontecer em qualquer idade, inclusive existe o glaucoma infantil, o glaucoma juvenil e o glaucoma do adulto, mas é mais frequente após os 40 anos. Como acontece o tratamento, doutora, para o glaucoma? Em se diagnosticando realmente o glaucoma, o tratamento é iniciado com colírios, então deve ser feito com um colírio, se não for suficiente adiciona-se mais um. Existem quatro classes de drogas para irmos associando, e no caso do tratamento não ser responsivo, não está sendo suficiente para controlar o glaucoma, pode-se recorrer à cirurgia, que é a trabeculectomia. A prevenção aí é importante, né, para evitar até algo mais extremo como uma cegueira, né? Isso mesmo. Se você faz o acompanhamento regular, né, principalmente aqueles pacientes que têm maior risco, que no consultório a gente fala que tem a suspeita de glaucoma, a gente consegue diagnosticar nas fases iniciais. Então, pode ser que não haja perda de visão, de campo visual, de sensibilidade de cores para aquele paciente e ele passe a vida toda bem controlado, sem chegar nesse nível de cegueira. Ô, doutora, aquelas pessoas que lidam muito com telas durante o dia, computador, celular, elas estão mais sujeitas também ao surgimento do glaucoma? Não. O uso excessivo de telas, principalmente para crianças, a gente pede para limitar pelo fator do aumento do grau. Então, hoje existem estudos que mostram que a miopia está aumentando nessa classe que usa mais telas, mas o glaucoma não está relacionado, não.
aquela passada no oftalmologista é de lei, né, doutora? Vez ou outra, porque as pessoas muitas vezes costumam procurar o especialista quando já sente algo de anormal ali e a situação já pode estar um pouco mais avançada, mais difícil, né? Isso mesmo, eu sempre friso para os pacientes que não usam óculos, porque às vezes dá uma percepção de que só vou no oftalmologista se eu precisar de óculos. Ou então às vezes chega com 40 anos no consultório e nunca veio no oftalmologista e só está vindo porque começou a ter dificuldade para enxergar. Na consulta a gente vê tudo, então a gente vê o fundo de olho, vê a pressão. Se a gente detectar algum fator suspeito ou de risco para glaucoma, a gente orienta o paciente a vir até com mais frequência. Perfeito, obrigado pelas informações, doutora Nayara Caldas, oftalmologista, detalhando para a gente aqui, trazendo informações sobre o glaucoma. Mário Flávio, é contigo. Muito bem, obrigado, Patriota, e um abraço aí para a doutora, né, que trouxe as informações.